É, pessoal, aqui já tá quase que se encerrando aí o aquecimento dos jogadores, né? Mais uma quartas de finais, vamos ver quem se qualifica para a semifinal aqui. É, o Guto Barreto, o Pedrinho, contra o Granato e o Geber. A arbitragem já vai mandar o jogo que se dê início. Ao vivo, BT, o canal para você. Quinta etapa, Liga Regional de Beach Tênis do Interior. É, grande evento aqui no Marina Beach, em Mococa. O próximo agora será lá no Espaço Bambu. A Liga Regional do Interior compartilhada com a Liga Zeik, né? Esta etapa será lá no Espaço Bambu, já com mais de 800 inscrições, várias pessoas na lista de espera. Vai ser um belo evento no Espaço Bambu agora, no próximo mês. Sorteio 2, Serginho. É, vocês que estão na live aí já vai participando, né? Tá, o sorteio 2. Olha o Cezão. O Cezão participou. Tá na live agora. Você que cobrou ele, né? Ah, o Cezão resolveu aparecer aqui na transmissão. Ele que não tinha dado as caras ainda. Muito bem-vindo aí, o Cezão. E já participando do sorteio, hein? A arbitragem já pediu para dar início ao jogo. É, quartas de finais já tivemos uma, né? Qualificado para a semifinal o Bonilha e o Chimba. E agora vamos ver quem que vai se qualificar aqui. Se vai ser o Guto Barreto e o Pedrinho para a semifinal. Depois teremos mais duas quartas, né, Serginho? Mais duas quartas de final, às 17 e às 18h30. Ainda temos muitos jogos aí para o dia de hoje, né? Nós só estamos na segunda quartas de final. É, tem muita gente aí para participar da nossa telinha, né? É, vou atualizar vocês aqui.
Quartas de final vai ser Heitor Forjaz, Matheus Biajotti agora na sequência. Daniel Ribeiro, Túlio Pereira, dupla lá do Praia de Serra, deve estar a caminho aqui porque eu ainda não encontrei eles. E por último, Everton Imperador Rodolfo, que já passaram por aqui hoje, contra Anderson Sasso e Luiz Oliveira. Então, tem muito jogo ainda de beach tennis na nossa telinha. Lembrando que nós estamos no horário, inclusive com 10 minutos agora de antecedência, essa quarta de final. Belo saque do Geber, que começou na 2-1. Não teve volta, um saque rodado, 15-0. Agora essa bola saiu, está aí, 15 iguais, recalcula, Geber Bernardes, 15 iguais. Olha só, lobby no Guto. Essa bola foi para dentro. Linda jogada. 30 a 15. Foi para fora essa bola. 30 iguais. Olha só, lobby, out bola, saiu milimetricamente essa bola, está aí 40-30. Bola controle, olha só, cruzou, veio para uma definição, lobby. Olha só, quase que volta essa bola. Está aí. Tempestade no game, logo no primeiro game do jogo. Recalcula a força, Geber Bernardes, está aí o primeiro game na conta de Guto Barreto e Pedrinho Bassi. 1 a 0, vamos para os nossos intervalos. Out bola, o gancho do Geber Bernardes está aí, 15 a 0. Saque na 4, olha só, cruzada. O Granato ficou nessa bola, está aí, 30 a 0. Novamente na 4-5, foi para acelerar do Geber. Essa bola foi para dentro da quadra, sensacional, 40 a 0. Olha só, foi de top spin, 40 a 15. A
bola não passou do Pedrinho, ele tentou um top spin ali. É sensacional esse saque do Guto. Ace na 1. Está aí finalizado 2-0. Que saque, hein, filhinho? Na 1 aqui. Bola caiu muito. Pegou de surpresa aqui o Thiago Granato, hein? É, o Guto que saca bem. Não é fácil fazer devolução do saque dele. O Granato vai vir pro seu saque. Foi na 2. Foi para uma acelerada na terceira bola. Essa bola não passou. Está aí 0-15. Olha só. Deixou essa bola e o Guto barbarizou, Serginho. É, Guto Barreto fazendo um pouco de magia aqui na quadra central. Ele que tá jogando hoje com o gigante Pedro Bassi. Teve até um corta-luz ali, né? Teve. É, foi lá buscar o Pedrinho, não conseguiu. 15-30. Belo lobby agora, ali, Serginho. É um bom, muito bom lobby aqui na paralela, né? Surpreendeu o Pedrinho Bassi. Olha o lobby, foi para um smash. Foi boa essa bola? Eu, pela impressão aqui do Guto, me pareceu boa. Iguais. Olha lá. É, out, bola. É, o saque não desceu do Granato. Acabou saindo um pouco ali na direita, né, filhinho? 30-40, saque de Thiago Granato. Possibilidade de quebra. Essa bola não passa, não passa. Está aí a quebra. 3-0. Obrigado, Thalita. Obrigado pelos elogios aí. Um abração sempre aí quando pode, nos prestigiando aí. E daqui a pouco o Maridão vai jogar, né, Serginho? Sim, hoje temos Anderson Sasso aqui na telinha do Ao Vivo BT, logo menos, às 18h30. Ele que está jogando aí com Dudu Oliveira. Vão fazer um jogaço aqui na quadra central contra Everton Imperador e Rodolfo, né? Um dos idealizadores aqui do Marina Beach também, as famosas Torres Gêmeas. Jogaço aqui para você que vai estar nos acompanhando aí, o último jogo do dia. Então, filhinho, é muito jogo forte agora, né? Começamos aí as quartas de final, agora o funil vai fechando, né? Já temos a primeira semifinalista aí, que é o Adriano Bonilha e o Fabrício Gomes, que já estão esperando o pessoal, né? É, as qualidades vão se acirrando, o jogo vão sendo mais pegado, né? Mais disputado. Está aí agora. Opa, um abraço aí para Fábio Jordã. É, Jarrão, nosso amigo, um abraço, meu querido. Thales Dorigatti, abraço também. Pô, Talão lá, Chicão, tá mandando um abraço pra você. Mariana, Santa Rosa também. Aí, cadê ela? Não vi no torneio aqui. Um abraço pra você. Thalita Viana, um abraço também. Nossa. Olha que defesa. Nossa. Olha só. Ai, meu Deus do céu. Ele invadisse, ele entrasse na bola. O Geber barbarizou nessa bola aí. Muito boa bola do Geber aqui. Que
conseguiu ainda buscar essa bola. E o Granato, o que, que foi essa defesa do Granato a queima-roupa aqui? Sensacional, ele barbarizou. Barbarizou. Lembrando, Serginho, que a próxima etapa é lá no Espaço Bambu. Já tem mais de 800 inscritos, várias pessoas na lista de espera. Não sei nem se tem mais vagas. É, compartilhada próxima... com a Liga Zeik e Liga Regional de Beach Tennis do Interior. Exatamente, né? Estaremos lá no mês de junho, fazendo as transmissões juntamente com os nossos parceiros aí de profissão, TV Beach Brasil. Vamos fazer lá uma linda transmissão junto com a Zeik e Liga do Beach Tennis do Interior aí. Abraço lá pro Vitor Simões, sensacional, sempre presente também com a gente, né? Ah, Vitão, senti falta dele aqui nesse campeonato, baita atleta de Poços de Caldas também. Olha só, soltou a pressão da carreteira, que ponto, Serginho! Aplausos da torcida, sensacional que fizeram em quadra os quatro jogadores. Eu percebi aqui uma postura diferente do Geber do Granato para jogar esse game, né? E a partida tava saindo fora do controle, né? Então eles voltaram agora na partida e oferecendo dificuldade aí, né, Bruno? Exatamente. Carla Giuliari mandando um abraço aqui, um carinho aqui pro filhão Pedro Bassi. É, isso aí. Esse aí é um dos motivos do canal, viu, BT, filhinho? É, lá. Levando o beach tênis para a família, para os torcedores aqui desses atletas. E é muito bacana, porque às vezes a gente não pode estar presente, mas a gente está sempre, de alguma forma, acompanhando, assistindo, vendo. Então é isso aí. Exatamente. Geber vai sacar em 1-3, filhinho. Calcula a força, Geber Bernardes. Está aí 0-15. Essa bola não passa, não passa. Está aí. Agora ele tirou um pouco a mão também, né, Serginho? Não encontrou o equilíbrio, mais um saque não efetuado com qualidade, 0-30. Agora essa bola veio muito boa e o lobby sensacional do Geber está aí, 15-30. 15-30 aí, lobby muito bom do Geber ali no meio dos dois atletas. Olha só... Ei, pegou na line, 30 iguais. O Guto se lamenta ali, porque o Pedrinho chamou, falou que tava boa, mas o lobby foi muito bom, difícil a reação aqui do Guto Barreto. Olha só. Agora quem veio para finalizar foi o Guto. Muito bem esmechada essa bola, está aí, 30-40. 30-40. O Geber deu um peixinho ali, tentando um lobby na cruzada, até que foi bem. Não deu tempo muito de voltar, tomou um smash, a queima-roupa do Guto ali, pegou de defesa meio no susto ali. Olha só a bela devolução, bola na cruzada. Olha o top spin. Entrou para finalizar e tomou conta da rede. O Guto Barreto está aí 4-1, Serginho. Vamos para os nossos intervalos. Material do básico ao acabamento com preço baixo é na Casa e Cia. Parceiro oficial Rede Construfácil. Tudo para seu lar e construção. Do material básico aos mais diversos acabamentos. Aqui você encontra aquecedor solar, banheira de hidromassagem, diversas marcas de porcelanatos e muito mais. Casa e Cia tem formas facilitadas de pagamento.
Quando você abre uma Império, a perfeição acontece. Porque a Império tem ingredientes importados e cuidadosamente selecionados. Uma receita especial que segue a lei da pureza da cerveja. E um sabor que é um espetáculo em qualquer lugar. No bar, na praia, em casa, no churrasco e com os amigos. Afinal, se tem Império, tá perfeito. Império, a puro malte do Brasil. Aprecie com moderação. É, o Blitz está sacando em 4-1, belo saque na 3-2. Agora o Granato veio numa bola para finalizar. Está em 0-15. Sensacional essa bola do Granato. É, belo saque, essa bola voltou para fora. Ô, Leandrão, o Fabrício e o Alan estão jogando ali. Eu não sei quanto que tá o placar, não. Mas estão jogando, sim. E só não sei o placar, como está. É, outro belo saque na 1, sensacional. Olha só, cruzou. É, esse gancho ficou muito espichado. Está aí 40-15. Essa bola não volta, não volta. Está aí 5-1. É, o toss ficou baixo agora para o Granato. Essa bola não passa, não passa. Está aí 0-15. Olha só, bela bola agora do Guto. Foi no forehand, no backhand dele. Ele acelerou. De Verônica, sensacional essa bola, hein? Ou back smash, que eles falam, né? Olha só, deixada. Soltou a frição da carretilha, o Granato está aí. É 15-30. Um abraço aí pro Leandrão, que tá acompanhando a transmissão. Mandou torcida aqui, porque do lado ali, quadro do lado, tá jogando o Fabrício e Alanzão aí, de Casabranca. Soltou a pressão da carretilha novamente, acelerou, essa bola veio para em defesa aí, o gancho do Granato não passa, não passa. 15-40, possibilidade de fechar o set aí. É, 2 set points aqui na mão do Guto e do Pedrinho. É só boa defesa, top spin, olha o lobby. O Guto veio no smash, bela defesa. E bola, colocou o Granato lá, sensacional, 30-40. É, ele me falou que essa bola ele treina muito e geralmente ele faz essa bolinha aí com maestria no lobinho aqui no chutadinho no backhand, colocou com a mão lá, hein, Felipe? Muito bem jogado mesmo, maestria lá do Thiago Granato. Olha só, ele foi repetir a dose, agora foi para fora, está aí Serginho, finalizado, primeiro set, 6-1. É, 6-1, primeiro set vai para a conta do Pedro Bassi, Guto Barreto, vamos ver agora na sequência o que vão fazer os atletas de Poços de Caldas aí, Thiago Granato, atleta lá do nossa querida Praia de Serra, e Jeb Bernardes também, professor lá do
do Macai também. Então, vamos ver o que a dupla Poços Caldense vai conversar para começar a dificultar a vida de Guto Barreto e Pedro Bassi, que é, não comentei, né, Felinho, mas Pedro Bassi é atleta também do Complexo Ipanema e que este ano já tem um título na Liga do Beach Tennis do Interior, no, na primeira etapa lá no Ipanema com Chimba, né? É, e, nossa, do Praia de Serra também, né? Pedro Bassi e Adriano Bonilha já, dois troféus aí já ergueu, né? Então tá bom. Você sofre com melasma, cicatrizes de acne, sua pele está sem brilho, sem luminosidade, sem viço, saiba que é possível obter um resultado realizando o nosso gerenciamento de pele. Se você já é meu paciente, sabe o quanto eu priorizo pela qualidade de pele e um gerenciamento de pele é fundamental para obter os resultados mais efetivos. Se você não é meu paciente ainda, venha se cuidar comigo. É, o Pedrinho já começou aqui, o seu segundo set já picando na rede, seu saque. É, Pedrinho incomodado aqui no saque, né, Pedrinho? Olha só, bela devolução, foi numa aproximação. Olha o Granato. Olha que defesa. Lobby. É, sensacional a defesa lá do Geber, né? Nossa, o Granato e o Geber defendendo tudo agora, até o Guto errar o smash, hein? É, 0-30, já colocando dificuldade lá. É, você que aí não deu o hashtag ainda, gente, que tá acompanhando nossa transmissão, não quer ganhar aqui um sorteio, os brindes, lotado de brinde aqui hoje, aqui da Zeik, do Corote, é, da Jog, Moda Fit. Ih, Moda Fit, tudo. Linda Calcados, Tempero Roceiro. Dali. Live lá, né? Live também. Tá lotado aqui de brinde. Então você se inscreve aí. Mete o hashtag aí pra você concorrer. É, que lobby do Guto Barreto. Sensacional. Escalando o game, o Pedrinho Bassi. 30-40. Compartilha o link do nosso canal aí, coloca a transmissão. O perdão, Sérgio. Foi nada. Com propriedade, quebraram o Pedrinho Bassi, entraram numa energia modificada para o segundo set, Sérgio. Isso daí, 1-0 aí para a dupla de Poços de Caldas. Você muito bem, Pedrinho. Eu que quero falar para o pessoal se inscrever, mas o jogo tá rolando, tá certo. É, então, eu estou falando para o pessoal dar um clique aqui na setinha para compartilhar o link aí nas academias de beach, aí o pessoal mandar, pessoal do Praia de Serra que está acompanhando, porque eu mando às vezes para o pessoal, mas eles acabam não colocando lá nos grupos, né? Porque nós temos atletas aí de Poços de Caldas, então você que é de Poços, manda aí no grupo do Macai, no grupo do Praia de Serra, do Ziel. E você que é daqui também, mandar no grupo do Marina, no do Ipanema, de São João, aí temos Pedro Bassi na quadra. Então, compartilha, por favor, aí para a gente levar a transmissão para todo mundo. Agora quem ficou com o tos baixo foi o Geber Bernardes e ficou nesse saque, está aí 0-15. Foi pro saque na 4, acelerou. Olha o lobby, o Guto veio na paralela em gancho. E agora o Granato ficou no lobby, no revés aqui, né, o Serginho? É, então, esse lobby acabou ficando um pouco curto, né, Felipe? É. Facilitou pro Guto aqui colocar na paralela. Olha só. Bola curta. Foi no revés do Guto. Veio em lobby, gancho.
Outra acelerada, olha só o lob. E bola agora, sensacional, hein? Ah, o Granato foi muito bem aqui nessa defesa. Olha lá, o Fernando Prado quer ganhar de novo. É, o Fernando Prado está atacado hoje no sorteio, hein? Alex Faria, Luiz Soura. É, e a torcida do gigante Pedro Bassi. Aqui chegou, ó, do Mantiqueira Sub, família toda torcendo. 30 iguais, olha só. Outbola, Serginho. Outbola. 30-40, possibilidade de quebra de game. Atenção, chamada de jogo para de número 6, quadra 6, dupla feminina A. Thaís Carvalho, Tassiana Sofi, Helena Zeferino, Kevin. É, ali, ó. Tóxico baixo, ficou nesse saque. Está aí a quebra devolvida. 1-1, Serginho. 1-1. É, o Guto Barreto vai sair destacando aqui agora. Olha que acelerada, veio uma bola controle, lobby. É, o Geber ficou um pouco para trás, o Guto fez uma boa bola ali de controle, né, Serginho? Sim, pingou uma bola de backhand ali, esperando mais uma bola, e sobrou um smash aí. É, agora exagerou, recalcula a força, Geber Bernardes está aí, Serginho, 30-0. Olha só. Outbola, outbola. 30-15. Está fazendo uma ativação surpreendente aqui. Acho que é a primeira vez que eu vejo isso. As 50 primeiras pessoas que chegarem lá no bar e pediram um corote Ice vão ganhar ele. Entrar de graça para as 50 primeiras pessoas que forem lá no bar. A corote, o Lucas Luciato já pagou. É só retirar o seu corote Ice lá no bar. Pessoal. Olha, Serginho, a correria. Corote anunciou aqui, né? Da hora. 50 pessoas que chegarem primeiro no barzinho lá vai receber um corote de graça. Sensacional a promoção deles, né? Um dos patrocinadores aí do evento. E a correria do pessoal lá, querem ganhar. É, o Burbutão ali, firme, porque quer ganhar o corote Ice aí. É, a Corote patrocinando aí a Liga do Beach Tennis do Interior, um parceiro muito bom aqui para a Liga, é uma empresa que acredita no esporte, e isso é muito bom para a modalidade. Olha só aí a quebra aqui do saque do Guto, é difícil quebrar o saque dele, e Geber e Granato conseguiram, e vai sacar em 2-1 o Granato, hein? Preparado para se surpreender? Streaming sem treta e downloads que voam é só o começo. Com velocidades incríveis e uma equipe de suporte excepcional, oferecemos a conexão que você sempre desejou. Fica de bobeira não! Assina logo e vem fazer parte da revolução digital. É rápido, é fibra, é Telcom. Olha só o gancho inside out do Guto, sensacional. Está aí 0-15.
Olha só que defesa do Guto, sensacional. Esse ponto aí, o Guto aguentou aqui os ataques contra ele. Sensacional para fazer 0-30. Olha só, bela defesa. Que smash deu o Guto, jogando um game com perfeição agora o Guto. 0-40. Belo saque do Granato, sensacional. Está aí 30-40. Foi repetir o saque, está aí, a bola não passa, não passa. 2-2, equilíbrio neste set agora. O Pedrinho, que perdeu o seu saque, agora vai sacar novamente, 2-2. Vamos ver as escolhas dele e do Guto lá de saque. Jogo mais disputado agora aqui no segundo set, né, Felinho? Tá um pouco mais pegado. Olha só, bela devolução, deixada, soltou a pressão da carretilha com carinho para passar essa bola e fazer 15-0. O saque ficou no outro saque dele, ele errou dois, hein, Serginho? Foi quebrado. Agora ele errou mais um. 15 iguais. Belo saque, chapéu mexicano na 3. Não pegaram. Está aí 30-15. Olha o lobby. Foi para finalizar. O Jeber está aí, 30 iguais. Sensacional essa bola do Jeber agora. Na zona que cria confusão, né, Serginho? E o Jeber chamando o Thiago pro jogo a todo momento. Passando ali, ó. Vem. Colocando o Thiagão no jogo aí. Que é o sábado, o momento importante que eles estão jogando. Né? Olha só, bela defesa. O Guto ficou lá do lado que ele não gosta muito. Está aí 30-40, novamente a possibilidade de quebra do saque do Pedrinho, hein? O Pedrinho está um pouco incomodado para sacar, né? Até ele se adaptar demora um pouquinho, mas já estamos no segundo set, né? Olha só. Que rodado foi. Sensacional. E agora o Thiago Granato, com aplauso da torcida aí, a bola que ele colocou, hein, Serginho? Uma bolona aqui do Thiago Granato, lobby na paralela, né, surpreendendo o Pedrinho. O Guto, que é um atleta, jogador da esquerda, né, não tá muito acostumado a jogar na direita, então controlaram muito bem ali a dupla de poste de Caldas pra virar esse game pra eles e quebrarem o Pedrinho.
Olha só. É, essa bola ficou do Pedrinho. É, foi deixada, não passou. Está aí 15-0. Geber Bernard sacando em 3-2. Olha só, no último andar, voltou em lobby, linda bola do Pedrinho, acelerou, voltou a bola, foi pro... Sensacional, agora foi pro revés do Guto. Olha só, linda jogada, controlou bem a bola. Está aí, 30-0, Serginho. É, o Granato foi muito bem aqui nas bolas trocadas com o Guto e com o Pedrinho. É, no smash também, percebo a atitude aqui do Geber, do Granato, para esse segundo set diferente. É uma outra postura da dupla de post causa do segundo set. Olha só a bola, controle. Veio para um smash definidor, o Pedrinho está aí. 30-15. Participem aí na live do sorteio. É o sorteio 2. Está a regra aí. Olha só, esse lobby saiu. Esse lobby saiu. É 30 iguais. Milimetricamente, hein, Serginho? Ah, saiu uns três dedos ali, né? Um lobby que até o Guto ele armou para fazer um gancho, mas a bola pegou um pouquinho de velocidade. É, boa percepção dele, deixou a bola passar. Olha só, bela devolução. O lobby. O Thiago Granato segurou essa bola, veio lobby novamente. Olha que gancho fez. É. Caraca, Serginho. 30-40. Jogo pegando fogo aqui na quadra central. Geber e Thiago entregando tudo aqui contra a dupla do Pedro Bassi e do Guto Barreto. É bacana ver o nível que o Geber e o Thiago estão jogando frente a essa dupla do Guto e do Pedrinho. É, tá pareado o jogo aqui agora, Felinho, nesse segundo set, hein? É, tá sacando em 3-2, né? É o Guto e o Pedrinho tentando devolver a quebra. E o Guto foi quebrado, né? No seu primeiro saque. Sim. E depois vamos ver o que ele vai resolver se acabar quebrando. Mas o Thiago Granato não quer, vai vender caro. Esse game veio pro uma out, bola, out, bola. Recalcula a força, Geber Bernardes. Está aí agora 3-3, Serginho. 3-3, o Guto vai sair sacando de novo, né? Tudo igual. É, vamos ver. Segundo set, tudo igual por aqui, filhinho. Equilíbrio total agora no jogo. Olha só. Boa bola, boa bola. Sensacional o smash ali do Granato. 0-15, Serginho. 0-15, bola na linha ali. Olha só, o lobby foi numa recuperação. É, linda jogada lá do Pedrinho, né? Tirando e jogando ali no vazio, não teve jeito, 15 iguais. É, não tinha muito o que fazer ali, né? O Geber tava no chão, um jogador só pra cobrir. Acho que o Pedrinho ficou fácil pra ele ali nessa bola. É, bola nas alturas, controle, outra bola nas alturas. Está aí, ó. Lobby ganha jogo também, Sérgio. É, eles perceberam isso. É, e estão dando lobby nas alturas agora, a dupla do Guto e do Pedrinho. Olha lá, outro lobby. Foi para definição, está aí, ó. 30-15? 40-15. Agora, hein? 40-15.
Atenção, proprietário de um Audi cinza, placa MKP. O carro está atrapalhando a saída de outros carros. Proprietário de um Audi cinza, MKP, placa MKP. Olha o lobby. Olha lá, lobby de novo. Essa bola agora saiu. 40-30. Urgência. Proprietário de um Audi cinza, MKP. Favorecer o carro com urgência, por favor. Acelerou, lobby, out bola, o que temos, Heitor, Gigantesco ou não é gigantesco esse ponto? Edito, 4-3, pra quem vai esse 40 iguais na partida? 3-3, 40 iguais, sensacional, o saque veio pra finalizar, defendeu, olha só, outra defesa, out bola, está aí. E o Guto vibra muito com esse ponto, porque ele sabe a importância desse gigantesco ponto, né? Ah, é um ponto gigante esse game aí. É 4-3, agora o Thiago vai jogar pressionado, sacando 3-4. Olha só, Pantil Combination funcionou, já começou bem o saque aqui, o Thiago Granato, 15-0. Conversa lá o Thiago Granato com o Geber Bernardes e vai partir para o seu segundo saque, foi numa 3-2, olha só. Deixada, lobby, outro lobby, o Pedrinho pulou numa bola, esse. Espetacular o que ele fez, sensacional, aplausos da torcida, 15 iguais. O Thiago ali, o Geber vai lá, para a mão na toalha lá. Olha só o lobby. Out bola. Está aí, 15-30. Olha só o lobby. Bela defesa. E o Geber foi para essa bola. Ficou nessa bola, está aí 15-40, possibilidade de quebra. Está aí quebrado. E o Guto e o Pedrinho, no momento importante desse set, passando à frente, deixando o Pedrinho com maior tranquilidade para o seu saque. Sacar em 5-3, ele que estava tendo dificuldade no seu saque, hein? Olha só,
bola deixada, outra deixada, essa bola não passa, não passa. Está aí, 0-15. É, um saquinho bem rodadinho, passadinho. E o Granato foi tentar a devolução e não conseguiu. Está aí, 15 iguais. É, foi para finalizar o Guto. Sensacional. Rubrica, Guto. Rubrica, que o ponto é seu neste momento do jogo. 30-15. Olha só, foi em top spin. Foi no gancho acelerado, sensacional. E chegamos ao temido e temeroso match point do jogo. É, jogo sensacional, olha só. Match point, temos dois match point. Voltou em lobby. O Jeber foi para finalizar, está aí 30-40. E vendendo caro este game aí, o Jeber e o Thiago Granato. Olha só. Sensacional. Que ponto importante. Está aí os dois vencedores. É, Guto Barreto e Pedrinho Bassi. 6-3 e 6-1. Sensacional, jogo. É, logo, logo estaremos transmitindo outra quartas de final, né? É, fiquem atentos aí. Agora vamos para o nosso sorteio. É, agora estamos aqui com mais uma dupla, né, qualificada para a semifinal. É, o Guto Barreto e o Pedrinho Bassi, né, que fizeram um excelente jogo no primeiro set, ali jogaram muito bem. Aí no segundo set o jogo começou a sair um pouco da mão, mas no momento importante do jogo vocês souberam voltar o domínio do jogo e jogar bem novamente para finalizar o jogo e se qualificar para a semifinal, né, Guto? É, Chicão, primeiramente eu queria agradecer meu parceiro aqui, o Pedrinho, por ter acertado jogar comigo esse torneio aí. Os dois tava com parceiros diferentes e última hora deu certo a gente jogar junto. Um prazerzaço jogar com esse gigante aqui, então queria agradecer ele pela parceria aí. Fez um excelente jogo, gigante.
E segundo, agradecer também o Ao Vivo BT pela transmissão aí, pela parceria. E falando um pouquinho agora sobre o jogo, Chicão, é um jogo de altos e baixos, né? A gente estava conversando sempre sobre isso essa semana, que tem que manter a cabeça, vai ter uma hora que vai variar um pouquinho, você vai abaixar um pouco o ritmo, e aí é importante conversar, entender o que está acontecendo para a gente retomar o que a gente estava fazendo de certo, e foi isso que a gente fez agora nesse segundo set. A gente, realmente, os meninos começaram a jogar melhor também, a gente deu uma baixadinha no nosso ritmo, tava ficando um pouco desesperado ali, sem entender o que estava fazendo, de repente a gente conversou, sentou ali, falou, vamos voltar a fazer o que a gente estava fazendo, o que a gente sabe fazer, e a gente conseguiu reverter, né, esse placar que estava escapando um pouquinho ali no segundo set, e finalizar em dois sets, porque se vai pro Super, a gente sabe que é uma loteria, né? Então, na minha análise, foi isso que aconteceu. Parabéns aí, foi isso aí mesmo que aconteceu. O Pedrinho, eu sempre vejo você, né, no saque, sacando bem. Hoje percebi que você estava um pouco incomodado, né? Às vezes, quando você acertava o saque, acabava não fluindo o ponto, e aí, num outro saque, acabava errando, mas faz parte. E o mais importante, tem hora que você não está bem, né, no saque, mas prosseguir em outras jogadas e finalizar o jogo e ganhar do jeito que ganharam, né, Pedrinho? Fala, Chicão, boa tarde aí, galera da transmissão, da VBT, galera de casa. Parabenizar aí os adversários pela partida. A gente sabia que não seria um jogo fácil. Agradecer ao Guto aí que também jogou muito, muito, muito. Tamo junto, Guto. E é o que você falou, Chicão, eu estava incomodado com o saque, sim, até que aqueci bem. E não tava entrando na hora do jogo. Mas eu tenho certeza que o mais importante é a gente cancelar, né? Bloquear isso e seguir o próximo ponto. Então, eu falei com o Guto, a gente conseguiu devolver muito bem o saque deles. Então, a gente começava ganhando quase todos os games. E isso é muito importante, porque se a gente não tá bem em um fundamento, a gente tem que compensar e vibrar e focar nas outras coisas. E foi o que a gente fez no segundo set. Acabou apertando um pouco, mas a gente soube, né, analisar, ver o que tava acontecendo. E conseguir essa vitória. Essa sintonia de conversa é muito importante, né, entre a dupla. Não deixar o jogo escapar, né, manter a vibe boa. E agora expectativa boa para essa semifinal, Pedrinho? Jogaço, né, contra os amigos aí, Adriano e Chimba. Tenho certeza que vai ser um espetáculo. Convido aí todo mundo de Mococa Região, galera de casa, para assistir essa semifinal amanhã. Quero agradecer a todo mundo que torceu, galera aqui de São João, meus patrocinadores. E partiu amanhã, monstro. Guto, mais uma vez, né, parabenizando você pela... Você faz parte da organização, um dos proprietários aqui do Marina Beach, para mais um evento sensacional e muito bem estruturado e organizado, viu? Obrigado, Chicão. Obrigado pela parceria mais uma vez aí. Eu agradeço todo mundo que está vindo no torneio, prestigiando. Tá uma tarde excelente aqui, de vibe boa, de energia gostosa, ótimos jogos. Os patrocinadores também, agradecer a todos que nos apoiaram aí nessa nossa caminhada, aí nessa nossa jornada. E amanhã tem uma guerra aí com nossos amigos aí, que a gente já se conhece pra caramba. Vai ser uma delícia. Esperamos aí fazer um grande jogo, uma grande transmissão. E é isso, Chicão. Obrigado, viu? Parabéns a todos. E a ganhadora desse kit maravilhoso aqui é a Mariana Santa Rosa. Acredito que seja lá de Casabranca, atleta do Espaço Bambu. Então você pode entrar em contato aqui conosco, já combinar, ou pedir para alguma amiga que está aqui vir buscar conosco o brinde também, não tem problema. Ó, essa transmissão, galera, nós vamos encerrar ela para fazer um outro teste. Vamos abrir um novo link para testes mesmo e ver como é que fica a nossa imagem e áudio, tá bom? Então, fiquem ligados conosco que nós vamos informar, mas já teremos outras quartas de final agora na sequência.